A família de Adilson Joaquim Quitiliano confirma, né, que ele realmente foi encontrado morto já naquele hospital. Agora, a família quer saber o seguinte. O Adilson, que estava desaparecido e depois de 5 dias que a reportagem do Cidade Alerta foi exibida, chegaram até o paradeiro dele e descobriram que ele estava morto. Mas os médicos garantem que ele foi vítima de uma pancada grave na cabeça que provocou a morte. A família quer saber, foi assassinato? Se sim, quem é o assassino? Põe no ar. Marlene só quer respostas. Marlene quer saber o que realmente aconteceu com o irmão Adilson Quintiliano, de 38 anos. Quais são as suspeitas da família? Nós, família, estamos suspeitando que alguém deve ter dado alguma pancada nele, não sei. Mas ainda não é certeza, não. A gente não tem certeza. Né? O que os médicos disseram para vocês? Os médicos disseram que foi uma pancada muito forte que ele levou na cabeça, né? Muito forte. O pedreiro desapareceu no dia 3 de setembro após trabalhar em uma obra. Adilson foi encontrado hospitalizado dias depois. Ele estava com um traumatismo craniano grave. Vocês chegaram a visitá-lo no hospital? Chegamos a visitá-lo. Visitamos. E como é que ele estava? Estava entubado, né? Entubado, inconsciente de nada. Vocês não conseguiram conversar com ele, nenhuma movimentação das mãos, ele não reagia a nada. Estava entubado, né? Estava entubado. Não conseguia se mexer, não falava nada. Adilson chegou a passar por cirurgia, mas na noite desta quarta-feira ele não resistiu e morreu. Como é que a família avalia tudo o que aconteceu? Como é que vocês estão reagindo a essa notícia? Tá difícil, né? Porque a gente não sabe o que realmente aconteceu. A gente quer saber, né? Tem bastante coisa que não tá se encaixando e a gente precisa saber. O mistério tem deixado a família angustiada. Será que Adilson caiu e bateu a cabeça? Será que Adilson teve algum problema na rua e foi agredido? É para essas perguntas que a família busca respostas. Adilson era casado e tinha 3 filhos pequenos. A esposa dele não trabalha, por isso era o pedreiro que sustentava toda a família fazendo bicos. Dias antes de desaparecer, Adilson encontrou um serviço em uma obra. Ele estava muito feliz. Ele saiu para trabalhar no dia 3 de setembro e não voltou mais. A família ficou desesperada e chamou o Cidade Alerta. Foi assim que apareceram as primeiras pistas. Testemunhas disseram terem visto o Adilson nas proximidades da obra. Eles disseram que ele estava passando muito mal, que estava molhado. Chovia muito naquele dia. As testemunhas contaram que chegaram a ajudar Adilson. Ele passou a madrugada toda no local e na manhã seguinte o socorro teria sido chamado. Mas a gente não sabe se caiu, se foi alguém que deu alguma pancada, a gente não sabe, se foi briga, não sabe, né? Seu irmão não tinha nenhum tipo de desavença, nenhuma dívida, não tinha nada que pudesse justificar isso, né? Não, não. De jeito nenhum. A repórter Grace Abdu chegou a conversar com algumas testemunhas que ajudaram Adilson naquele dia. Aqui já está mais parecida o RG dele. Você reconhece? É ele, sim. Aí veio 2 motoqueiros do SAMU, fez um exame de sangue, de diabetes e tal, e depois chamaram o resgate, aí a ambulância veio e levou ele. Mas ele não sabia falar o nome dele, ele não se identificava direito, estava tremendo muito. E o pessoal do SAMU colocou ele na ambulância e levaram. Só que ele não se identificava por nome, ele não falava, não sabia falar o nome dele. E aí prestaram socorro ali. Qual ele... a ajuda que o senhor prestou para ele? Qual foi? É que ele estava muito molhado, tremendo, com as calças tudo molhado. O vizinho arrumou uma blusa, deu para ele vestir. O senhor deu café com café, leite? Com leite. Ele comprei uma bolacha aqui no mercadinho, levei para ele ali. Ele tomou o café, mas não comeu a bolacha. O vizinho pegou um pão, ele comeu uma metade do pão. E aí o resgate veio de moto. Prestaram os primeiros socorros, depois veio a ambulância, levou ele. Ele não falava nada? Ele não falava, ele não conseguia falar o nome dele. Todo... não conseguia falar. O
tem certeza que se trata do Adilson. Ele é conhecido como Chocolate. Ele tava até com uma bota de coturno, de pedreiro, de obra. Era. Tava mesmo. Toda molhada. Azul? Azul. Era. Era ele. A família procurou por Adilson em vários hospitais e até mesmo no Instituto Médico Legal, mas não conseguiu encontrá-lo. Nas UPAs, a família não chegou a ir presencialmente, mas fez algumas ligações. Porém, não conseguiu também absolutamente nada. E era exatamente em uma UPA que Adilson estava. A família só descobriu após a reportagem do Cidade Alerta, 5 dias após o desaparecimento. A família soube que um homem com o nome Adilson estava internado, mas que nenhum outro dado pessoal havia sido fornecido. Quando a família chegou na UPA, Adilson já estava sendo transferido para um hospital, onde ficou por 2 dias e passou por exames. Depois, ele foi trazido para esse outro hospital, onde passou por cirurgia, ficou internado e acabou morrendo. A família descobriu que Adilson esteve na UPA 2 vezes. Na primeira, quando foi socorrido pelo SAMU, conforme informado pelas testemunhas. Adilson, na ocasião, foi liberado pelos médicos. A gente não sabe ainda onde, se ele ficou na rua, se ele ficou em albergue, mas pela situação que ele estava nas ruas. Né? Nas ruas, tá muito sujo, de controle muito sujo, né? Situação assim que a gente nunca tinha visto, meu irmão. O que deixa o caso ainda mais misterioso é que Adilson não tinha inimigos, dívidas ou comportamento que justificasse uma agressão tão cruel. Não caiu a ficha ainda, né, Marlene? Não caiu ainda. Não caiu. Então, assim, sem saber de nada, tô perdida praticamente, né? O boletim de ocorrência sobre o caso foi registrado como morte natural, mas... Você duvida que tenha sido isso? Sim. Tem certeza? Mas... Passa na sua cabeça. Ah, é... Nós estamos duvidando que seja morte natural, sim. Ainda até que a gente não descubra, né? A gente não sabe ainda de nada. Tudo ainda precisa ser melhor investigado. Mas caso haja um responsável por tudo o que aconteceu, a família quer justiça. Mas caso isso seja comprovado, confirmado, que ele foi vítima de uma situação, de uma pancada, de uma paulada, uma agressão, qual seria o seu desejo? Na verdade, ainda não sei. Não sou assim uma pessoa que eu não guardo mágoa de ninguém, mas a gente quer saber, né? Mesmo assim, né? A gente quer saber o que aconteceu, na verdade, né? Se houver um culpado, que ele seja encontrado. É, que ele seja encontrado, né? Seja punido, né? Porque que pancada é essa que ele pode ter sofrido na cabeça, se não foi provocado por um agente diferente dele? Traumatismo craniano, uma pancada violentíssima. Violentíssima. Para levar, inclusive, à morte. Foi muito violento. Pode ser um golpe com um pedaço de pau, de ferro, uma coronhada, uma pedrada, várias coisas, mas foi muito violento.